Fala galera, tá rolando mais um Tá Valendo. Estamos aqui com o evento A Flor de Lis, seu evento de iniciação do curso de pedagogia. Eu estou aqui com o João Pedro e a minha pergunta é: por que a escolha deste curso? Bom, é porque eu sempre me identifiquei muito com a área da pedagogia. E a pedagogia, ela abrange várias coisas. E desde pequeno eu tenho um sonho de me formar em pedagogia. E eu sempre costumo dizer que não fui eu que escolhi a pedagogia, foi a pedagogia que me escolheu. Por quê? Porque se tivesse sido eu que tivesse escolhido a pedagogia, eu teria escolhido já depois de me entender, de saber o que é pedagogia. Por isso eu digo que foi a pedagogia que me escolheu, porque desde pequeno eu tenho esse sonho de me formar em pedagogia. Eu gosto muito da área, chama muito a minha atenção. E desde pequeno, quando eu era criança ainda, eu sempre meio que obrigava os meus primos a brincar comigo de escolinha e eu sempre queria ser o professor. Eu nunca queria ser aluno. E ele dizia: ah, por que você só quer ser professor? Porque eu quero, deixa eu ser professor. E sobre o evento, qual foi a sua experiência nele? Ai, sobre o evento eu não tenho nem palavras para descrever o momento. Foi um momento único, muito importante para nós da área da pedagogia. É um momento muito lindo. Poder ouvir os nossos familiares nos apoiando, poder ouvir os professores, o corpo docente da universidade nos apoiando, também é algo muito importante, muito especial para nós. Estou aqui com a mãe do Marcos, né? E para você, qual é a experiência, qual é esse sentimento dele aqui na universidade? Ah, para mim é... Quando ele disse que queria fazer pedagogia, eu ainda falei assim: Levi, tem certeza? Pedagogia? Aí ele disse: sim, pedagogia. E aí eu tô aqui para dar todo apoio no que ele precisar. E a escolha dele, para mim, agora faz todo sentido. Porque no começo eu não aceitava, porque eu achava que não era o que ele queria. Mas agora eu entendo, ainda mais hoje, né, que a gente esclareceu muita coisa. Hoje eu entendo que é isso que ele quer e eu tô aqui para ajudar ele, tudo que ele precisar. E o que você espera do futuro? Do futuro, que ele seja um bom professor, que ele seja responsável, que ele seja bem dedicado, que tenha discernimento e que siga em frente. E aí, Marcos, me fala aí como foi que você conseguiu convencer a sua mãe da escolha do seu curso. Eu não sei nem por onde começar, porque foi praticamente paraquedas. Eu terminei o ensino médio, já comecei a trabalhar, não tive nenhum dia de férias. Aí eu passei uns 2 meses trabalhando. Aí eu pensei: cara, eu acho que eu vou começar a minha faculdade. Aí fui olhando, saiu a nota do Enem, aí eu fiquei mais analisando ainda, né? Analisando mais ainda as faculdades e tal. Aí eu pensei: pronto, vai ser pedagogia na Unijaguaribe. Aí conversei com ela, ela ficou: Levi, é isso mesmo. Aí eu ficou um tempão. É isso mesmo. Aí foi isso. Eu, primeiro dia de aula, já cheguei chegando assim, dizendo: mãe, eu vou fazer isso. Eu avisei, acho que faltando só 2 dias, né? Eu me matriculei, aí no mesmo dia já resolvi tudo e vim no dia seguinte. Estamos aqui com a professora do curso e professora Sabrina. Fala pra mim o que é Flor de Lis, porque eu não sei. Pode falar pra gente? Então, pessoal, a cerimônia Flor de Lis é uma cerimônia que nós realizamos no início do semestre para os alunos que estão adentrando ao curso de pedagogia. É um momento em que nós trazemos os familiares para dentro da nossa instituição, para que eles possam demonstrar o seu apoio aos alunos que estão nesse processo formativo, que durará um percurso de 4 anos. Então, nesse momento, neste evento, nós conseguimos entender um pouco de como é esse curso, como a pedagogia ela pode ser esse divisor de águas, esse momento em que nós iremos nos formar enquanto professores, educadores, pedagogos, capazes de auxiliar outras pessoas a transformarem as suas vidas por meio da educação.
E aí, o que você espera da nova turma, dos novos alunos? Bom, nós esperamos que os novos alunos, eles consigam, de fato, estarem presentes no nosso curso, tendo esse desejo, essa sede por novos conhecimentos, por fazerem parte dessa sociedade e de poderem contribuir de uma forma positiva na formação desses sujeitos, que vai desde os pequenininhos até pessoas adultas. Então, que nós possamos estar juntos nessa caminhada para que os nossos alunos, eles consigam ampliar seus conhecimentos e estarem presentes de forma ativa na sociedade. Então, gente, esse foi mais um Tá Valendo. Se você ainda não segue a gente nas redes sociais, segue lá, curte, comente e compartilhe.